o carazão aí, ó. E aí, pessoal. Tamanho do bicho. Olha. Desculpa aí a filmagem aí, mas aí, ó. Pego no varão. Varão armado. Isso aí, ó. Aí, galera. Não, caralho, uma tilápia. Vou dar um pausa aqui pra tirar aí e já mostro melhor pra vocês. Aí, pessoal. Olha o tamanho do bicho aí, ó. Tá. É isso aí, galera. A água tá bem gelada, o peixe tá gelado. É isso aí. Vou armar de novo. Aí o varão, ó. É isso aí. Aí, galera, fogueirinha. Hoje nós vamos fazer uma brincadeira aqui, ó. O friozinho tá bem gostoso. Hoje nós vamos tomar chocolate quente, comer pastel e brincar de contar história. Oi, pessoal. Ó, a galera começou a chegar. Essa aí é a princesa, a princesinha. Pode sentar lá ou pode sentar aqui, ó. Onde que... Aqui. Não, pode sentar aí. Ó, Tá com medo do fogo? pode encostar. Daí depois a tua mãe coloca uma cadeira aí perto de você. Sua mãe já veio. Aqui tem uma outra cadeira, eu acho que Faltou tá uma. faltando uma. Tem que... eu vou pegar uma cadeira para Heloísa. Ui, que quentinho. Aí nós vamos contar a história. Ó. Chegando a Dona Heloísa. Bota ali, Heloísa, por favor. Eu vou lá pegar uma cadeira para você. Na beira do fogão, todo dia ele contava história para nós. Aí o pai, quando não queria ir dormir, eu acho que queria namorar um pouquinho, aí ele começava a contar história de terror pra gente. Nós era criança, eu tinha 7, não, acho que já tinha 9 anos. A gente ia estudar, tinha que passar uma represa na estrada. Daí tinha uma casa onde todo mundo dizia que aquela casa na beira da represa era mal assombrada porque tinha morrido as pessoas afogadas pescando na represa. A represa era bem macabra, né? E na época do inverno, eu e o Wilson, que era mais novo, estudava na parte da tarde. E o Paulo e o Walter, que eram os mais velhos, estudavam de manhã. E aí a gente saía às 5h30 da escola, tinha que andar um monte, era 9 km para chegar em casa. E às vezes a gente, para passar nesse local da represa pela estrada, já estava meio escuro. E aí naquela casa, naquele rancho na beira da estrada, de longe a gente sempre via uma luz em volta da casa. Entrava, saía, dava a volta, né? Pensa no medo. Sério? Pensa no medo. Eu e o Wilson passava. A gente passava ali, ó. Às vezes a gente dava uma volta que Deus o livre, de medo de passar naquele lugar lá. E a gente tinha que sair correndo. Mas depois, na verdade, a gente não sabia se era a gente que estava pescando e tinha aquelas luzes, né? Mas como o povo dizia que era assustador, que era mal assombrado aquele casebre na beira da represa, né? A gente acreditava, era criança, né? E o medo era grande. Essa aí é a minha história. Vocês não precisam contar, né? Na mesma história igual, pode contar qualquer coisa. Vai, mãe, vai, mãe. A história inicia em 2000 e alguma coisa que eu não lembro. Que idade eu tava. A Evelyn vai contar a história dela agora. É verdade, tá? Porque até hoje eu lembro. E a Minha única memória não é coisa muito que boa. lembro da vida inteira. É. Assim, ó. A mãe saiu pra dançar, eu acho, sei lá. Devia ser. Aí. Aí. Ficava responsável por nós, né? E era tudo no mesmo terreno, então todo mundo ficava responsável. E daí
era só um quarto e tinha a cama ali das crianças da Renata e o berço da Larissa bem de frente para a cama deles. Então ficava cama de casal, berço, cama das crianças. Os efeitos sonoros já começaram. Aí, tinha muito medo de escuro. Ô, nega, tem que ser rápido, senão fica um vídeo muito Tinha grande. Essa parte? É. Mas qual parte da história? Daí, Tá, daí tava ali, né? Aí eu ali, só assim, né? Meu Deus, eu tô vendo isso. E a Renata tava acordada porque eu via o olho dela aberto. E ela tava com o cheirinho dela, né? A Renata? Ou Larissa? Aí ela pegou. Ele olhou assim pra mim, ó. Né? E já todo de preto, só que eu não via a cara dele, porque não tinha cara, né? Espírito. Aí eu já fiz assim, ó. Eu tava olhando, espiando assim, eu já fiz assim. E eu já tenho 30 anos e não durmo mais de cabeça coberta. Tem que televisão desligada. essa é a história da Evelyn. E é muito verdade. porque Ela eu disse até- que é verídica, né? Pessoal, dá o seu like aí na sua história. É, agora quem é o próximo? Dando de cara no armário. Hã? Sabe? Agora a Heloísa vai contar a história dela, Ela até hoje tem medo de que é a história macabra. Olha a noite aí como tá escuro, Primeiro que pessoal. Um dia antes, essa daqui disse que viu uma sombra entrando dentro do quarto. Um dia antes. No outro dia, eu tava, na semana eu tava acordando muito 3 horas da manhã, específico. Só que nesse dia específico, eu acordei 3 horas da manhã, 3 horas em ponto, e deu um negócio de eu levantar e sair andando pela cozinha. Eu fui direto. Eu não pensei, eu só fui. Aí eu parei com a cara bem na porta, né, da cozinha. Aí eu parei, eu fiquei olhando pra porta. Aí eu voltei. Aí eu pensei, não. Aí, não, meu celular tava carregando na cozinha. Aí eu fui ver que horas eram, né? Era 3 e pouco. 3. Olha, a fogueira se mexeu. A fogueira. Quando eu fui voltar, a porta do banheiro estava fechada. Fechada, viu? Também vou ter que ensinar. Eu também adoro ensinar. Não, porque foi muito engraçada. Gente, eu tô muito presa. Agora. Aí, É agora. É a porta. Calma aí. Tem a portinha. Não, não precisa não, senão vai ficar assustador. Aí tem a porta do banheiro, tá fechada. E tinha um armário na frente. Armário marrom. Nisso eu olho, eu paro assim, no meio da cozinha. Quando eu olho pra trás, tem um bicho passando assim. E some dentro desse armário. Não, foi do armário pro banheiro. O Ui. banheiro estava fechado. Mãe, olha, Qual é o armário? Meu, cara, já te deu arrepio aqui agora. aquele lá. Simplesmente sumiu, nunca mais levantei. Resolvi levantar. Não demorou muito a acontecer a mesma coisa, só que daí eu parei e tava tentando abrir a porta. E aí, galera, essa é a história de Heloíse, a história macabra que assusta ela até hoje, hein? Sim, porque eu lembro da minha. É, galera, não é fácil. Quem é o próximo? Quem é o próximo que vai contar? Quem vai contar? Tem uma história de terror dessa creche. Oh, Ela é o teu. a Heloíse vai contar a história da boneca agora. Ela está com medo de contar a sua história, pessoal. E agora como é que vai ficar? Hein? Dá um like pra ela, dá um like pra ela lá, que ela tá engasgada com chocolate quente. Galera, a brincadeira tá muito boa aqui, ó, né? Então, já que a Heloísa não vai contar, Eu já contei? a Heloísa já contou, a Evelyn contou, eu contei. A Liz não vai contar a história. Passou pra avó. Ah, meu Deus do céu. Então vai pular. Agora ela vai contar uma Tá, vou contar. história lá de... 30. Vou contar. Vou contar. Anos 30? Ah, vou contar uma do Mato Grosso. Fala Que um ano, Olha, aconteceu eu- comigo. Eu falei. Tem várias. Ó, Vamos embora, anos 30. Eu morava no Mato Grosso, lá em Cuiabá. pessoal, era uma vez em Mato E nós Grosso. tomávamos banho no Rio Cuiabá, porque todo mundo tinha prainha lá para tomar banho. E uma certa vez eu fui tomar banho lá e eles falaram que o negrinho d'água estava puxando os pés e afogando as pessoas. Isso é uma lenda popular.
É uma lenda, Mas galera, é uma lenda. É uma crença muito grande que o povo tem. E eu naquele dia eu pulei na água e uma coisa segurou nos meus pés e me puxava. Ui, galera. E eu não conseguia sair da água, estava me afogando. E aí eu pensei, Deus, me ajuda, Senhor. Me ajuda a sair dessa água. Eu estava no raso, gente. Eu estava morrendo afogada no raso. Mas eu não conseguia soltar meus pés. E aí eu peguei e comecei a pensar em Deus, falar, Deus, me socorre, Senhor. E daí eu consegui segurar no capim e puxar para fora. Só que meus colegas, amigas e tudo que estavam no dia comigo, ficaram olhando achando que eu estava com brincadeira, mas era real. Era pura verdade. Eu estava morrendo afogada, o neguinho d'água estava puxando meus pés. É uma lenda. Uma lenda muito popular, mas muitos aqui não têm muita crença nas lendas populares lá. Então, me salvei por pouco. É isso aí, galera. Essa aí é a história da Kátia, né? Todo mundo É isso aí, ó. Dá um like na melhor história aí, ó. Faz o seu comentário. foi a minha, entendeu? E a Liz, alguém vai ter que contar uma história da Liz, já que ela não quer contar a história dela. Posso contar a tia preferida? É de gato. De gato? Ela quer contar uma história de gato mau. O Carlos. Vai Vai contar? contar? Não, tem mãe dela. Deixa eu ver. Não, é uma história de terror tua. Aconteceu contigo. A única história de terror que eu tive com essa dali, sabe o que foi? Foi um belo dia, umas meia-noite, 1h, por aí. As duas já nos 10º sono, eu acordada. Daqui a pouco ela levanta e sai andando devagarinho pra cozinha. Aí eu olhei, eu parei, fiquei olhando assim, né? Essa daqui acordou na hora. Aí eu, Liz, aí o que foi? Aí tu olhou, aí tu pegou e falou, então, tá indo pra onde? Aí eu olhei devagarinho, subiu na cama e voltou a dormir. Liz, eu sou não. Você era o terror? Era doida, Meu Deus do céu. Essa é a história da Liz. É isso aí, pessoal, ó. Curte conosco aqui, nossa fogueirinha aqui, tá muito bom aqui, ó. Tá friozinho, mas nem tanto, mas tá gostoso. O negócio aqui que é bem escuro, galera, aí, ó. A escuridão, você não vê nada aí, ó. Aqui é porque tem uma luzinha aí. Mas é isso aí, a gente já fez uma brincadeira aqui pra marcar as crianças, né? Que não esquece dessas histórias. Essa dali até uma história que ela fez um acampamento na vida dela que nunca vai se esquecer, né? foi E essas coisas é marcante na vida das pessoas quando são crianças, né? É isso aí, galera. Valeu. 3 coisas numa noite só. E aí, galera, ó. 8h30 da manhã, mas o friozinho tá que tá. Ó a serração no lago, ó. Aí. Ó. Chega a mão a arder. E frio. Como sempre. Não se pega nada não. Muito frio. Muito. Também nada. Ufa. Aqui é o carreiro dos Pacuçu, olha aí. Olha que espaço. Entra de um lado e sai do outro. Pessoal, vou pegar uma semente aqui de chorão. Isso aqui é um bom alimento para fogo. Eu vou fazer um foguinho ali. No tambor que a gente tinha feito ontem. E eu vou fazer o foguinho ali para quebrar o clima, valeu?
E aí, pessoal, domingão. Dando uma geral aí, ó. Tem muito trabalho ainda, muito. Ontem já fiz um bocado. Aí hoje, cedo, tá frio, mas o solzão já deu ar da graça. Já tô até com calor. Já cortei uma limpada nessas árvores aqui, as primeiras aqui, ó. Aí esse bambu, vara de pescar aí, ó, tava tudo cheio aqui. Fiz um monte ali elas vão apodrecer e vai servir de adubo. Fiz um foguinho lá de novo de manhã para começar. Deixa nem pensar. Mas é isso aí. É um pouquinho de cada coisa. Agora a gente vai meio que... Passou aquela vontade de pescar, porque agora também tá frio, né? O peixe tá escondido. Mas a boinha tá puxando, ó. A boinha tá puxando. De repente pode até ter. Agora tá armada. Mas parou. Mas, né? Ó. Peixe tá batendo. Vou dar uma olhadinha. Aí, ó. É assim, pessoal. É só o filhotinho, ó. Chega a tá pálido o bichinho. Aí. Tá? Eu vou tirar ele do anzol aí, ó. Salvar a vidinha dele. Ó. E vai pra água pra crescer no verão. Valeu? Eu vou pôr lá de novo, que nem a isca que ele comeu. Deixa aí. É isso aí, galera. Como eu tava dizendo sobre a limpeza. Então, a gente vai limpando. No verão é época das cobras e coisa. Quanto mais limpo assim, ó, não que eu vou desmatar nada, não. Só limpar, né? Vai ficar mais tranquilo pra gente caminhar, andar, apreciar a natureza, né? Bom, a bananeira que eu plantei, ó. Talvez essa aqui. Essa daqui tá com cara, ó. O tomate, o mamãozinho tá mais ou menos ali, ó. Mas essa área aqui é uma área bem úmida. Mas vamos aí, vamos ver o que dá. Aí vocês verem como é que tá, ó. Não congelou o ovário, né? Ó. Mas amanheceu tudo assim, ó. Isso aí eu vou continuar podando os galhos aí que tiram a força da planta, né? E é isso aí, galera. Aí, galera. Pra quem viu como que era isso aqui, né? De mato. Aos poucos tá pegando forma. A gente já plantou algumas coisas aqui, algumas talvez a gente tá vendo. Estamos plantando, com época ou sem época, estamos plantando. Que é abóbora. Essa é uma abóbora. Temos mais plantado ali, ó. Entendeu? A gente agradece muito o vizinho aqui que está colaborando com a gente, ajudando nós a organizar, né? Aí, ó. Isso aqui é a mudinha de aipim que a Kátia plantou. Aí. Tá vendo, pessoal? Abóbora. Aí a gente vai fazer das coisas. Olha aí. Olha como é que tá aqui, ó. Ali é o marco, ó, da divisa. E assim, ó. Aqui tá aí, ó. Gente, isso é muito maravilhoso fazer essas coisas. É um prazer enorme você mexer. E conforme a gente vai mexendo, vai lidando aos poucos, né? Com tempo curto, mas
A gente tá aí com todo o gás, força e a vontade. Pra quem viu os vídeos antes, né? Vai ver que o negócio tá andando. Ontem eu fiz uma limpeza ali numa árvore que tava caída. Olha aí como é que tá isso aqui, ó. Eu vou tentar limpar um pouquinho. Derrubar um pouco esse pó, depois que seca ele fica duro de cortar, né? É bom fazer isso agora, porque quando esquentar é vespa, maribondo, é de tudo, né? E não é fácil você estar limpando. Pessoal, na verdade eu tenho que cortar os galhos secos aqui, ó, para ele cair depois com a motosserra, né? Ali quero mostrar para vocês ali que eu cortei ontem com a motosserra, só que eu não gravei. Ó, coisa boa para você dar um abraço, ó. A natureza é incrível, né? Aí. A natureza é incrível. Aqui, ó. Alguns desses pode deixar para. Aqui, ó. A árvore era uma árvore caída aqui, ó. Né? Aliás, o tronco dela era aqui, ó. Um galho caiu para cá e o outro para lá. Aí eu ontem com a motosserra, eu cortei tudo ele assim, ó. Só não gravei. Entendendo? É uma madeira que já tá aí bastante tempo. Mas a gente tem que fazer essas coisas, né? É bom que ela aduba o solo, ela enriquece o solo, mas a gente tem que sacrificar algumas coisas, né? Para se tornar um lugar melhor. Mas se Deus quiser, com certeza Ele quer estar de mão dadas com nós, a gente vai conseguir o objetivo. Nós estamos, puxei um pouco para cá, ó, ali tem mais, ó. Algumas coisas a gente quer deixar também para ficar uma coisa mais. Não podemos tirar tudo e fazer calçada, né? Não tem graça. Aí, ó. Essa árvore já tá há tempo aí, ó. Caída no solo. Eu vi ali, ó. Tava o rancho caído ali, ó. Aí ele deu uma organizada boa. Continua organizando, né? Ó, o rancho tá com uma bagunça. Mas também não tem espaço, né? Tem muita coisa que já era daqui. Então tá virado. É isso aí, pessoal. Vamos continuar aí na brincadeira, na diversão. Hoje é domingo e a hora passa voando. Valeu?